Na aula de hoje eu quero te explicar tipos de dores orofaciais, obviamente sempre de uma forma fácil. Vamos dar alguns exemplos para vocês aqui. Então a dor da Dona Maria é uma dor do tipo pulpite. As pulpites, tá? Elas são exemplos de dores viscerais. Um outro exemplo, a pulpite, a apendicite, né? Uma inflamação, uma ite do apêndice. A sinusite é um outro exemplo de inflamação dos seios, seja maxilares, frontais ou etimoidais, que ficam dentro de cavidades do corpo. Estão inflamados, estão mais difuso, mais difícil de localizar a dor e acomete dentro de uma víscera. Um outro exemplo aqui é o infarto agudo do miocárdio. Tá? Do coração. O infarto, o ataque cardíaco, ele é um bom exemplo, tá? Por que ele é um bom exemplo? Porque ele fica, obviamente, dentro de uma estrutura interna, pode, primeiramente, no ataque cardíaco, causar uma dor no ombro, uma dor no estômago, uma dor no braço, uma dor na mão, e não necessariamente no miocárdio, no coração. Então é uma dor mais difusa, mais espalhada, mais não bem localizada.